life. Teeny little thing. Teeny little paw. Yeah. Yeah. Oye, Lucía, no hay mentira la cosa, ¿eh? La musiquita, la musiquita. Ella es otro como hermanito de él por ahí. Ah, porque él se para, ¿eh? Él aprendió a pararse por la cadena, porque cuando cogía para acá, la cadena lo jalaba, le dio a pararse. Y a veces hace así, como si fuera un caballo de... Sí, caminando así. Como... Pero él no se para, si está amarrado, para. Mei-mei! Maisie! Come on! Come on! Woo, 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 woo. Go! Go! Woo! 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 Vem brincar, amiga, vem. Não quero brincar. Não quero brincar. Não quero, eu disse que não quero brincar. Tira a mão de mim. Vem brincar, amiga, vem brincar. Tira a mão de mim. Tira a mão de mim. Oh, meu Deus. Tá bom, tá bom. Chega, velhinha, chega. Chega. Lorena sofre. Sofre por ser antipática, né? Fala. Tá bom, filha. Ela só quer brincar. Ela vai se acalmar um dia e vocês vão brincar. Né, filha? Né, Belinha? Ai, meu Deus. That's huge, dog. Dude's huge. Hey, bro! I wasn't running for no reason. This dog is huge. Look at that.
You're killing me. Thank you.